Hum, olha só que pergunta aqui. Que pergunta. Durante a festa junina, posso acender fogueira e comer comida típica? Boa pergunta. Olha só, meu amigo, minha amiga. A questão de acender ou não acender está simplesmente ligada à sua intenção. Por que você vai acender a fogueira? Por exemplo, se eu acendo uma fogueira para assar um milho ou uma carne, vai depender da intenção. Isso é uma coisa que vai simplificar. Qual é o intuito disso? Acender a fogueira. Participar de uma cultura pagã, celebrando um santo popular como se fosse um deus? É isso? É participar de uma cultura pagã, celebrando um santo popular como se fosse um deus? Se sua resposta for sim, logo você está desagradando a Deus. Aí você começa a pensar, pois o propósito do Senhor Jesus assim respondeu a Satanás. Veja só qual foi o propósito de Jesus e o que ele respondeu para Satanás. Vai lá no livro de Mateus, capítulo 4, verso 10. Vamos lá? Vamos meditar aí na sua tela. Diz assim: então Jesus lhe ordenou: vai-te, Satanás, pois está escrito: ao Senhor teu Deus adorará, e só a Ele prestará culto, ou melhor, só a Ele servirá. Agora, vamos observar também o que está aí também escrito no livro de Êxodo, no seu capítulo 23, verso 24. Não te inclinará diante dos seus deuses, nem os servirá, nem farás conforme as suas obras, antes destruirá totalmente e quebrará todas as suas estátuas. Isso você vai ver aí na sua tela. Olha aí onde está escrito. No livro de Êxodo 23, 24. Isso é forte, meu amado. Saia da Babilônia, povo meu. Fuja da Babilônia. Oh, o que? Isso é forte. Você já sabe que as festas juninas são para homenagear os santos, São João, São Pedro, Santo Antônio. Sendo assim, analise a sua consciência e veja você mesmo se está correto acender uma fogueira para celebrar uma festa destinada aos deuses pagãos. Que eu não tenho nada contra a religião e nem as deuses, mas que cada um responderá por si naquele grande dia. Como eu, se eu tiver errado, eu vou responder também, lógico. Mas eu acredito que com base bíblica a gente chega lá. Que eu tiro a tema para tirar sua dúvida, você não vai ficar enganado.